Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria, cantem hinos de louvores a Ele, ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus, que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria, cantem hinos de louvores a Ele, ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé,
e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro.
Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus,
porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito.
Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, Tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim Tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Mas agora Tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à Tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que Te prometi, Senhor. Tudo aquilo que Te prometi quando estava em aflição. Tudo isso Te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O Teu poder, Senhor, é tão grande que os Teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de Ti. O mundo inteiro Te adora e canta louvores a Ti. Todos cantam hinos em Tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, Tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim Tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas.
Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas
se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu à minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu à minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo
e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata
é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Todos vocês que temem a Deus, venham e escutem.
Eu os contarei o que ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus.
Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta.
Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar.
lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria.
Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações.
Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Ah, mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo
que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor. Salmo 66. Que todos os povos louvem a Deus com um grito de alegria. Cantem hinos de louvores a Ele. Ofereçam a Ele louvores grandiosos e gloriosos. Digam isto a Deus: como são espantosas as coisas que fazem, Senhor. O teu poder, Senhor, é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham todos e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito para as pessoas. Ele transformou o mar em terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé, e ali nos alegramos com o que Ele fez. Com o seu poder, Ele governa para sempre, e com os seus olhos, Ele vigia as nações. Olha, e ninguém se revolte contra Deus, e que todas as nações louvem ao nosso Deus. Que cantem hinos de louvor em voz alta. Ele nos tem mantido vivo e não tem nos deixado cair. Oh, meu Deus, tu nos pusestes à prova. Assim como a prata é provada pelo fogo, assim tu nos provastes. Tu deixastes nós cairmos em armadilhas e colocastes cargas pesadas em nossas costas. Deixastes que os nossos inimigos nos pisassem. Passamos pelo fogo e pela água. Mas agora tu trouxestes a nós para um lugar seguro. Levarei à tua casa os sacrifícios que devem ser completamente queimados. Eu lhe darei o que te prometi, Senhor. Tudo aquilo que te prometi quando estava em aflição. Tudo isso te darei. Lhe darei ovelhas para ser queimada no altar. Lhe darei oferendas de touros e cabritos. E a fumaça subirá até o céu. Oh, todos vocês que temem a Deus, venham e escutem. Eu os contarei o que Ele tem feito por mim. Eu gritei pedindo a sua ajuda. Então o louvei com hinos. Mas se eu tivesse guardado maus pensamentos no coração, o Senhor não teria me ouvido. Porém, Deus de fato me ouviu e respondeu a minha oração. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca deixou de ouvir as minhas orações e nunca me negou o seu amor.